Salve, salve rapaziada, pra quem não me conhece, eu sou o Saulo e Manos. Hoje estamos aqui novamente em live, como de costume. E na live de hoje eu vou sortear simplesmente pra 5 inscritos meus, $50. $50 na conta de cada um. Além disso, eu vou usar o cupom Saulo na conta desses inscritos. E, ó, a galera tá dando sub pra caralho, daqui a pouco eu vou agradecer todos eles. Os inscritos que ganharam os $50, eles vão ganhar também um bônus de 25. Então na conta dele vai entrar os $50 que eu vou depositar. Vou usar o cupom Saulo na hora de fazer o depósito, que vai pra $75. Então ao invés de 50, ele vai receber $75. Fechou? Daqui a pouco eu já vou fazer o sorteio pra eles. Estamos aqui em live. Se você quiser participar desses sorteios, é twitch.tv/saulo a live, fechou? E a rapaziada da Twitch que já tá em peso aqui na live, galera zica do baile, tamo aqui com 1000 pessoas na live. E manos, aqui no csgo.net eu tô com $700 e 700 bonus points, que além de profitar na conta de inscrito, Saulinho tem que profitar na conta dele mesmo também, né? E vamos abrir aqui simplesmente 5 caixinhas do Falenzeira pra começar a estriquinado. 5 caixinhas do Falenzeira, como quem não quer nada. Lembrando, se você for depositar no csgo.net, deposita utilizando o cupom Saulo, S-A-U-L-L-O, pra ganhar 50% de bônus no depósito. Falenzeira já. Caixa do Falenzeira tá muito boa, não. Ai, meu Deus, só até doeu o coração essas scout. Essas scout aqui sacanearam. Mas bônus points é, como o próprio nome já diz, bônus. Todas as skins aqui estão vindo de graça pra gente. Então vamos lá, rapaziada, ó. Ensinando pra vocês como depositar. Pra depositar, você entra no link que tá aqui na descrição. Vou entrar aqui no meu último vídeo pra vocês verem. Você clica aqui, ó, na descrição do meu último vídeo, ou na descrição do vídeo que você tá assistindo agora, no caso. Vai estar aqui, ó, csgo.net. Você clica nesse link aqui. Aí você entra no csgo.net, clica nesse botãozinho verde aqui na esquerda e utiliza o cupom Saulo na hora que for fazer o depósito. E você ganha 50% de bônus. Além disso, você utilizando o cupom Saulo, ainda participa do sorteio mensal. O sorteio mensal do mês de março é de simplesmente essa M9 Gama Doppler de R$4.000. Para participar é simples, é só utilizar o cupom Saulo no csgo.net. Você chega aqui, utiliza o cupom Saulo, ganha 50% de bônus e ainda participa de sorteios mensais. E vamos que vamos, rapaziada. Estamos aqui ainda com $873. Vamos tentar profitar na minha conta para daqui a pouco a gente ir para a conta dos inscritos. O que que eu vou fazer na conta dos inscritos? Eu vou depositar $50, vai entrar 75. Com esses $75 eu consigo abrir 4 caixas do Saulão. 5 já não dá, porque 75 a gente precisa de 81. A gente consegue abrir 4 caixas minhas. Por mais que a gente vai depositar 50, só a gente consegue abrir um valor em caixa de $75. Então a chance de profit é bem boa. Tipo, eu vou chegar, vou clicar. Vamos ver se essas 4 primeiras caixas fossem dos inscritos. Vamos ver o que viria para esses inscritos. E, ó, já teria aqui uma Alp Headline e uma casa imóvel na conta do... Mano do céu, já seria como? Já seria profitação monstro, irmão. Vamos fazer o seguinte, vamos vender essas skins aqui. Como eu já vou fazer a abertura dessas 4 caixas na conta dos inscritos, é melhor a gente brincar aqui na conta do Saulinho com coisa mais pesada, né? Com coisa mais... Uou! Vamos abrir aqui 4 caixas de luva. Aí, se der... Com as luvas... ruins, entre aspas, que vierem, a gente abre caixas de faca. Pode ser? Será que essa foundation vale a pena? Me lasquei, irmão. Me lasquei legal. Ai, que maldade, cara. Mano, vamos 4 caixinhas de faca aqui agora. Se der ruim de novo... Se der ruim de novo, a gente tem que torcer pra profitar na conta dos inscritos, né? Opa, M9 Fade, irmão! M9 Fade! 75! Chama! Chama! Chama no rei do profit! Vamos solicitar essa M9. Vamos ver se ela tem disponível. A M9 não tem disponível. Mas o site tá deixando eu trocar por uma M9 Slaughter, por uma Hand Wrap Slaughter, por uma luva vício. É, tem várias opções legais aqui. Várias, tipo, muito legais, inclusive. Essa aqui, essa Karambit Case Harness pode vir Blue Jam. Vamos na Karambit então. Ai, meu Deus do céu. Vamos solicitar essa Karambit aqui pra nós. Mano, pode ser que ela venha Blue Jam. E vamos aqui com 61 doll a gente consegue abrir. Mas vamos abrir uma caixinha do Fallen aqui, como quem não quer nada. Nossa, gelei. Gelei, irmão. Gelei demais.
E vamos agora vender isso daqui e abrir a Hyperknife. Quem confia que essa Hyperknife tá boa? Vamos abrir aqui então essa Hyperknife como quem não quer nada. Galera, 2 minutos pro sorteio, hein? Exclamação, sorteio aí, dale. Mano, a Hyperknife até que tá melhorzinha mesmo. Até que a Hyperknife não tá tão péssima não, hein? Ó! 65 virou 108. E agora, galera, dá pra gente vir aqui e meter ele tudo no contrato. Um contratinho de 558 dólares. A gente já garantiu uma Karambit Case Hardened de top. É, se a gente somar o valor que a gente tem aqui em facas mais a Karambit, ó, vamos fazer um cálculo básico aqui, ó. 558, 558 mais 656, temos 1.200 em skin. Tá top pra caralho, no inventário aqui, no inventário. A gente já tem uma faca, mano, vamos. Foi. Ui, nossa. Que merda, hein? Calma, vamos tentar o aprimoramento dessa faca. Dá pra tentar transformar esse estileto em uma Bowie. Ou uma M9 Doppler. Quem confia, clã? Eu sou mais M9. Eu sou mais M9. Eu confio. É nossa. É nossa! Confia, papito, confia. A Karambit, não sei se ela já tá, já chegou. Vamos ver lá. Mas a M9 vai vir pra nós ali. Ainda não chegou, a Karambit ainda não veio. Mas a M9 vai vir... É isso, cara, é isso, clã, é isso. Ó, clã, aparentemente chegou uma de nossas skins, a M9. E ela veio... Ai, galera, todo mundo torce pra ela ter vindo Phase 2, que eu acho ela mais linda do jogo, irmão. Ai, veio Phase 3. Vale, na verdade, 522 dólares. O site tá falando que ela vale 481, mas ela vale 522. Vamos ver como é que tá essa skin lá dentro do jogo. Ah, mas ela até que... 0.01, float péssimo e phase 3. Prefiro fazer o negócio. Devolver pro site, solicitar de novo. Devolver pro site, solicitar de novo. Até vir uma que me agrade. Porque ela realmente... Né? Porém, mano, a gente ganhou uma M9 e uma Karambit, que ainda não chegou a Karambit. A Karambit ainda não chegou, eu vou solicitar ela também, mano. Depois de novo, vou solicitar a Karambit e a M9 depois de novo. Mas vamos fazer o seguinte, vamos depositar na conta do vencedor logo. Vamos fazer o sorteio. Winners, draw winners. Boa sorte, mens. Teodoro Costa Correia. Vamos ver se ele tá aí na live. Teodoro... Opa! Esse aí tá na live. Já mandou até mensagem. No vídeo de hoje vocês vão ver a abertura na minha caixa, que vocês já... Na minha conta, que vocês já viram. E na conta do TDR Costa. No segundo vídeo que vai sair hoje, eu vou depositar na conta de outros 4 inscritos. Então esse vídeo provavelmente você tá assistindo na hora do almoço. O outro vídeo que vocês vão assistir, à noite, mais ou menos umas 5, 6 horas, já vai estar saindo no canal. 5, 6, 7 horas. Que vai ser depositando na conta dos outros 4 inscritos. Então não perca. Vamos depositar utilizando o cupom com Saulo, é claro, para ganhar aí os 50% de bônus, 50 dólares e bora-lhes. Depositado na conta dele, 75 dólares. E vamos chegar aqui na conta dele e abrir simplesmente aqui, ó, 4 caixas do Sauleira. Bora que vamos, o TDR falou que quer uma faca. Vamos torcer para vir a faca, mas se vier profit eu já tô feliz. Bora! Ó, veio uma M4 Hellfire, não sei se foi... 36 dólares. 36 dólares não foi bom, não foi bom. A gente ainda tem 10 dólares aqui pra tentar reverter um pouco essa situação. Tem uma caixa nova aqui chamada Clubhouse. Vamos abrir uma dessa Clubhouse pra ver qual que é da fita. Vamos ver, a gente precisa pelo menos conseguir aí os 50 dólares pra mais aí. Nossa, passa. P90 não. Quanto que vale essa P90? 8. Ok. Mano, a gente depositou 50. Tem 45 aqui. O que, que dá pra gente fazer? Vamos ver o que, que o TDR vai falar. Tá safe, só pelo profit. Mano, 50 que a gente depositou já tá praticamente garantido, né, mano? O que dá pra gente fazer? Vamos ver o inventário do TDR pra gente ter uma noção do que ele tá precisando. Dá pra gente... Ó, ele já tem M4. Ele já tem algumas skinzinhas legais. Temos aqui 2 dólares ainda, Clã, que dá pra gente tentar fazer alguma coisa também com ela. Mano, dava pra gente abrir 10 vezes dessa... Ah, não, tem uma caixa que é boa. Sahar Show, irmão. Imagina se vem uma dessas skins aqui. Vamos ver. Ah,
Foi bom. 1,80 virou 2,30. Profit. Então temos aqui no inventário dele 47 dólares. E ainda temos duas skins no aprimoramento. Bem lembrado. Temos duas skins aqui para fazermos aprimoramento. Que se a gente conseguir um aprimoramento com sucesso, tá safe. Vamos aqui, ó, 65%. Ok. Conseguimos uma SSG Fever Dream, que é nice. E por último aqui, mas não menos importante, temos essa Negev Power Loader, que dá pra gente tentar jogar pra esse... o quê? Pra essa Galil, que é bonita, 63%. Safe também, profit. Vamos ver se a gente conseguiu bater aqui os... 50 dólares. Recuperamos o que a gente depositou. Então saímos aqui do inventário, daqui do site pra ele. É com uma M4, uma P250, uma Desert Eagle, outra P250. Mas ó, eu acho que ele vai dar a opção aqui, ó, exatamente o que eu tava falando, da opção de eu trocar. Vamos trocar aqui por uma Redline, que é bem nice, eu gosto bastante da AK Redline. Vamos ver se essa P250 tá disponível. Também não. Deu a opção de eu trocar ela. Mas como a gente já tem uma P250 aqui, já no caso, não deu não pra trocar. Ah, dá pra gente pegar essa Alp Fever Dream, mano. Nice, Alp Fever Dream bem top. Então vamos trocar essa P250 aqui por uma P250 Asimov, que é melhor ainda. É, na verdade, a Muertos eu acho que é um pouquinho mais bonita. Mas a Asimov também é bem nice. Tem aqui essa Eagle, que deu certo. A P90 Asimov não tá disponível, graças a Deus, porque essa P90 aqui, você tá maluco. Vamos pegar, então, o que ficou aqui? Peraí, cancela. A gente já pegou... uma Glock a gente não pegou. Vamos pegar essa Glock aqui então, ó. A Rebelde, que é bem nice. A Rebelde é bem top. Vamos pegar a 5.7. Não vamos pegar a 5.7, não. Vamos pegar esse agente. Esse agente aqui, bem nice. Pá, parrudão. Vamos, pegamos um agente. A SSG. E a... porra, essa daqui também não tá. Vamos pegar então uma USP Blood Tiger. E pronto, pegamos tudo, ainda temos 1,57. Dá pra gente fazer um aprimoramento com 1,57? Uma USP Cortex. Será? É isso, clã! É isso! Vai tirando! Safe! Ó, já chegou todas as skins aqui pra ele. E pegamos a USP ainda. Ok, depositamos 50. Profit! Agora vamos aceitar tudo aqui na conta do inscrito, ó. A USP, sangue de tigre. Aí a gente vai fazer uma somatória pra ver quanto que a gente ganhou e quanto que a gente depositou. A gente depositou 50 dólares. Agora a gente tem que ver quanto que a gente ganhou. Aí depois, se ele quiser trocar, acredito eu que com tudo isso que a gente depositou na conta dele, que a gente ganhou na conta dele, melhor dizendo, ele consiga talvez trocar próximo a uma faca. Talvez ele tenha que acrescentar alguma coisa. Mas ele pediu pra gente ganhar uma faca, a gente ganhou 55, 56 dólares mais ou menos, que já tá ok. Vamos lá, ó, P250 Zimov chegou também. Mano, só skinzinha nice, E agora, clã, eu vou sortear mais um. A galera do vídeo não vai ver, porque esse é o próximo vídeo aqui do canal. É o próximo vídeo aqui do canal, clã. Eu vou depositar na conta de outros 4 inscritos, nesse mesmo esquema. Vamos ver se na conta desses outros 4 inscritos vem algum profit bem top. Ultimamente vem tendo uns profits, tipo, insanos. Mas vamos ver como é que vai ser o andamento hoje. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 skins então. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Chegou tudo, clã, chegou tudo. Vamos fazer a somatória aqui de quanto que temos. 8 mais 14 mais 8,60. Vamos colocar 8, depois a gente arredonda uma pra cima. Mais 38, mais 21, mais 35, mais 31, mais 107, mais 29. 291 reais, 51 dólares. A gente depositou 50 e retirou 51. Tá ok. É, tá bom. Então, galera, essa foi a abertura de caixas na conta do TDR, ok? Espero que ele tenha gostado. Levou aí 291 reais de presente pra casa. E agora a gente vai depositar na conta de outros 4 inscritos que estão aqui na live, fechou? Então, eu vou indo nessa. Se você quiser ver a abertura na conta desses 4 inscritos que virão agora, é só assistir o próximo vídeo aqui do canal, fechou?
Show, que vai sair ou hoje mais tarde ou amanhã. Acredito eu que hoje mais tarde já esteja no canal. Se não estiver, amanhã vai estar. Tá. Fechou? Então é isso, clã. Um beijão do Saulo pra todos vocês e fui! Tamo junto, mens!